Olá, amigos do YouTube. Aqui é o José Luiz da Tutoriais SSI. Na aula de hoje eu vou ensinar para vocês aí como recortar imagens e recortar pedaços da tela. Bom, antigamente o pessoal usava muito o botão print screen, que é esse que você está vendo aí na sua tela. Ele era usado para recortar imagens, mas aí tinha que ficar editando essa imagem, dava mais trabalho. Nas versões do Windows 7 e Windows 8 já havia uma ferramenta aí que se chama ferramenta de captura. É só você clicar aí no menu iniciar e digitar CAP, que já vai aparecer, ferramenta de captura. Quando você entra aqui nessa ferramenta, você pode escolher aqui, ó, formato livre, retangular, janela, recorte de tela cheia. Eu vou vir aqui no retangular mesmo e vou selecionar aqui um pedaço da minha tela. Olha lá, já separou para mim. Eu posso riscar isso aqui. Eu posso também apagar novamente. Posso marcar aqui com marca-textos. Posso fazer algumas variações aí. E eu vou salvar essa imagem. Eu vou salvar ela aqui na área de trabalho mesmo, por enquanto. Vou chamar ela de 1. Ela já está aqui separadinha. Eu posso usar essa imagem para postar no Facebook, Twitter, postar nas redes sociais, mandar por e-mail. Se você estiver acessando algum site aí também, você pode recortar alguma notícia, alguma coisa assim. Por exemplo, vou pegar aqui uma notícia. Vou entrar na ferramenta de captura. Novo, pegar essa notícia aqui, ó. Olha lá. Notícia já separada, eu posso salvar ela, né, e postar aí nas redes sociais. No meu caso aqui, no momento eu não vou fazer isso, vocês já sabem como é que é. Eu vou mostrar aqui para vocês formato livre. No formato livre você vai desenhar aí o pedaço que você quer. Olha lá, ele já separou aqui para mim o pedaço que eu quero da imagem. Eu posso salvar isso também. Vou chamar de 2. E olha aí, salvou certinho o pedaço que eu marquei. Então é uma ferramenta bem útil aí, né? O pessoal usa muito isso no Facebook para salvar as conversas, né, e depois postar lá no Face o que foi conversado. Então, é um recurso interessante. Mas se você tem alguma imagem aí que você queira recortar também, vou pegar aqui alguma imagem. Vou pegar uma imagem aqui de pessoas. Bom, vou pegar essa imagem aqui. Então eu vou recortar um pedaço dessa imagem por aqui. No formato retangular. Eu quero basicamente só essa parte. Ele já separou para mim. Aí é só eu salvar a imagem. Mas se eu quiser pegar uma imagem um pouco mais complexa, no caso como essa aqui, já complicaria um pouco mais. Eu posso tentar fazer isso com formato livre, ó. Mas aí daria bastante trabalho. Mas ele funciona também. Se você está na internet aí e quer salvar a página inteira, então você vai clicar na tecla F11 aí do seu teclado. Vai ficar na tela inteira. E você pode capturar aí toda a tela. Alt Tab, para mudar aqui para ferramenta. Opa. Novo. Aí, no meu caso aqui, eu vou
capturar janela ou tela cheia. Vou marcar tela cheia. E ele vai marcar para mim todo o conteúdo que eu estava visualizando ali na tela. Eu posso também, se eu quiser, captura de janela. Então ele vai capturar para mim a janela inteira que está aberta ali. Então vocês viram que é bem simples capturar, recortar imagens. Se eu quiser recortar pedaços pequenos, vocês viram que é bem simples. Então vocês viram que é uma ferramenta muito útil e vale a pena saber usar. Quando você quiser recortar um pedacinho ou um trecho de alguma imagem. Então é isso aí, pessoal. Se vocês puderem, se inscrevam aí no nosso canal. Vai estar só você clicar aí embaixo em inscrever-se. Se puder também, curte aí a nossa videoaula. E curtam aí as outras videoaulas que nós temos no nosso canal. Siga-nos no Twitter. E se puderem também, curtam nossa página aí no Facebook. Beleza? Então, é isso aí. Valeu. Obrigadão.